Boa noite, meu nome é Sidney Molina e ao lado dos violonistas e pesquisadores Gilson Antunes e Cleiton Fernandes, sou um dos idealizadores do projeto de pesquisa Academia e Violão. O projeto tem um viés acadêmico forte e consiste em uma série de entrevistas com violonistas pesquisadores atuantes no Brasil, tanto no Brasil como no exterior, em que os entrevistados são convidados a debater aspectos de suas teses de doutorado e suas dissertações de mestrado. Entre os nossos objetivos está o dar voz, nesse ambiente virtual, a importantes pesquisas sobre o violão, permitir aos autores discorrerem sobre os seus trabalhos e estimular a familiarização com objetos de pesquisa, metodologias analíticas e referências bibliográficas. Enfim, juntar academia e violão. O projeto tem apoio do curso de pós-graduação em violão, pedagogia e performance, da Faculdade Santa Marcelina, da Universidade de Campinas, Unicamp, da Universidade Federal do Cariri, no Ceará. Eu tive a honra de ser entrevistado no programa de estreia da série e, na sequência, tivemos entrevistas com os professores doutores Gilson Antunes, Humberto Amorim, Luciano Moraes e Daniel Wolff. Hoje, no sexto episódio da Academia e Violão, temos a honra de receber o professor doutor Luthier e também um dos idealizadores desta série, Cleiton Fernandes. Cleiton Fernandes é doutor em performance musical pela Unesp e mestre e doutor em semiótica e linguística geral pela Faculdade de Filosofia, Letras e Ciências Humanas da Universidade de São Paulo. Realizou também pós-doutorado na Universidade Federal da Bahia, sob a supervisão de Mário Ulloa. É professor de violão na Universidade Federal do Cariri e diretor do Instituto Interdisciplinar de Sociedade, Cultura e Artes. Iniciou seus estudos de violão em 1982 com seu pai. Graduou-se bacharel em violão pela Unesp em 1997, nas classes de Giacomo Bartoloni e Gisela Nogueira, e teve a oportunidade de participar de vários masterclasses e festivais, tanto no Brasil como no exterior. Nos 10 anos entre o final de sua graduação e o início do mestrado, participou de grupos de músicas do mundo, regeu coros de diversas faixas etárias e adquiriu ampla experiência em educação musical e ensino de música, atuando como professor em todos os níveis do ensino formal, desde a educação infantil até a pós-graduação. Nos últimos anos, realizou turnês na Espanha, França, Holanda, Portugal, Bélgica e Austrália, ao lado de Paulo Bellinati, em duo de violões, e com Thalita Savordelli, no projeto Afro Sambas, sempre com grande sucesso de crítica e público. Atualmente, se dedica também à pesquisa em luteria para violão clássico e dirige o programa de entrevistas Violão e Academia, ao lado de Gilson Antunes e Sidney Molina. Para entrevistar Cleiton Fernandes hoje, contamos, além do nosso habitual colaborador, professor Gilson Antunes, com o professor Dr. Felipe Marques de Melo, da Universidade Estadual de Minas Gerais, a quem já aproveitamos para agradecer a presença e a disponibilidade. Cleiton, boa noite. Você tem uma atividade como concertista, tem também se destacado como um importante luthier da sua geração. Mas para além dessas habilidades artesanais, manuais, você é um pesquisador ativo e bastante eclético, além de professor há 7 anos da Universidade Federal do Cariri, no Ceará. A sua formação como bacharel em violão pela Unesp, graduação em 1998, você somou um mestrado no Departamento de Linguística da USP em 2012. E a partir daí a sua trajetória acadêmica toma um caminho bastante atípico na realização de duas, repito, duas
teses de doutorado. Exatamente, uma na linguística da USP, em 2014, defendida em 2014, e na do Departamento do Instituto de Artes da UNESP, defendida em 2017, quase 20 anos após você ter terminado a graduação em violão nessa mesma instituição. As duas teses são a USPiana, Semiótica Musical, Princípios Teóricos e Aplicações sobre o Discurso Musical, Sua Produção e Recepção, orientada pelo professor doutor Antônio Vicente Pietroforti. E na UNESP, O Violão nas Universidades Brasileiras, Relatos Docentes sobre a Perspectiva Semiótica, que teve orientação da professora doutora Gisela Nogueira. Bom, em ambos os trabalhos sobressai o viés da semiótica aplicado aos estudos musicais de diferentes maneiras, né? A fim, assim, de situar ou ajudar a situar o nosso espectador violonista, talvez seja interessante dizer que os estudos semióticos, que de alguma forma, de uma forma ampla, trabalham os processos de construção dos sentidos, dos signos, dos significados presentes em diferentes formas de comunicação, têm penetrado os estudos das artes e da música, além de outros variados campos culturais que podem ir do marketing à biologia, né? Cabe mencionar também que, no grosso modo, né, há algumas linhas principais dentro da semiótica, dos estudos de semiótica, que surgiram e se desenvolveram predominantemente ao longo do século XX. Entre elas, a teoria do filósofo estadunidense Charles Peirce, muito divulgada no Brasil pelos irmãos Campos, especialmente por Décio Pinhatari, e que tem na professora Lúcia Santaella, da PUC de São Paulo, uma grande scholar, né? Também a semiótica russa, derivada dos formalistas, que teve um trânsito dos formalistas da teoria literária, né? E que teve um trânsito livre entre Moscou e Tartu, na Estônia, com nomes como Yuri Lotman, Ivanov, né? E que também em São Paulo tem algumas professoras importantes, Irene Machado, Jerusa Pires Ferreira, e a semiótica que nos interessa mais de perto, a semiótica discursiva da escola francesa, derivada da linguística estrutural, fundamentada pelo russo de origem lituana, Gidas Julian Reimas, forte tanto na PUC de São Paulo, aqui em professoras como Ana Cláudia Meide Oliveira, Erick Landowski, que trabalhou diretamente com o Greimas, com quem eu tive chance de debater alguns dos meus artigos e que foi professor visitante muitos anos aqui em São Paulo. E no caso do Departamento de Linguística da USP, tendo talvez como nome mais conhecido de um público mais amplo, o professor doutor Luiz Tati, principalmente através de seus estudos greimasianos sobre semiótica da canção popular brasileira, né? A minha pergunta inicial, então, ela está mais ligada à sua primeira tese de doutorado, exatamente defendida na linguística da USP. Eu gostaria que você comentasse a sua aproximação com os estudos de semiótica da música, especialmente ao chamado modelo de análise tripartite, desenvolvido, né, pelo pesquisador Jean Molineau e pelo francês radicado no Canadá, Jean-Jacques Nattier, né? Especialmente no que tange, aí pegando já um aspecto mais específico da sua tese, dentro do contexto USPiano, uma valorização ou revalorização que você faz do chamado nível neutro de análise, né? Sem deixar de lado, claro, os aspectos ligados à criação e recepção das obras, como se depreende do próprio título da sua tese, que inclui as palavras discurso, produção e recepção, né? Você faz uma revisão crítica dos trabalhos de semiótica musical defendidos no Departamento de Linguística da USP. Seu trabalho faz uso também da semiótica tensiva, que já é um desenvolvimento, vamos dizer, que passa pela semiótica das paixões, por alguma coisa que vem pós-Greimas, ou que ele mesmo já apontou inicialmente, mas foi desenvolvido posteriormente. E você traz variados nomes de teóricos brasileiros e internacionais, de Diana Barros, José Luiz Fiorin, James Levy, e usa também instrumentos analíticos como teoria dos conjuntos, aplicando-os em repertórios também bastante diferentes, desde obras de Léo Brauer
até uma divertida análise do hino nacional brasileiro e sua recepção pelos estádios futebolísticos, né? Mas também canções de Milton Nascimento, Stravinsky. Enfim, vamos por partes. Duas teses de doutorado, Cleiton. Não bastava fazer uma só? Obrigado pela presença. Bom, Sidney, muito obrigado pela questão, né? Eu aproveito também para agradecer aos colegas presentes, Gilson Antunes e o Felipe Melo, por estarem aqui e por prepararem as suas questões, as suas arguições. E aproveito também para agradecer pela oportunidade desse projeto e de nós podermos falar dos nossos trabalhos e da nossa trajetória, né? Hoje é um momento de desafio, porque, como você disse, essas duas teses, digamos, elas permeiam a minha reflexão, não só acadêmica, mas também pessoal, ao longo, provavelmente, dos últimos 10 ou 15 anos, né? Desde 2006, 2007, aproximadamente, eu comecei a me aproximar da semiótica francesa, isso lá na Universidade de São Paulo, na Faculdade de Filosofia, Letras e Ciências Humanas. Quando eu terminei minha graduação em 98, eu percorri um caminho que acho que você talvez também tenha feito isso, que tenha sido o de se afastar, de certa forma, da academia durante um período. Foi um período em que eu trabalhei muito com educação musical, trabalhei regendo coral e fui fazer diversas outras coisas que eu acredito que tenham agregado muita maturidade ao momento da realização da tese, né? Quando eu voltei para a USP em 2006, eu voltei para o curso de letras, para fazer um curso de português-francês, né? E lá na USP eu conheci, digamos, os semioticistas que atuam dentro do departamento de linguística, que é um departamento fortíssimo dentro da faculdade. Como você falou, é um departamento herdeiro da Diana Barros, do Luiz Fiorin, né? E do próprio Luiz Tati, né? E a minha surpresa foi que os meus colegas professores da universidade, na época, meus orientadores e meus professores, eles eram absolutamente interessados por música, semioticistas muito interessados por música. E já havia uma tradição na USP de teses em relação à canção e em relação à música. O próprio Ricardo Monteiro, que é nosso colega, já havia feito uma tese fantástica, utilizando semiótica. Então, não demorou para que eu me visse imerso nas pesquisas em semiótica, né, nos grupos de pesquisa. O grupo de estudos semióticos da USP é um grupo fortíssimo, com atuação intensa. Então, esse ingresso na semiótica, digamos, foi a inserção do músico no ambiente dos semioticistas, né? Onde eu pude contribuir com o meu conhecimento musical para o desenvolvimento de uma semiótica brasileira, de uma certa forma, né? Ao contrário disso, a minha participação no programa da Unesp, né, no doutorado da Unesp, na verdade, é o semioticista em meio aos músicos. Porque quando eu parti para o doutorado da Unesp, eu parti por um interesse pessoal em me reaproximar da performance musical, realmente. Havia também um pensamento pragmático nessa questão, a questão de ter o título de doutor em música, o que eventualmente poderia... A ausência desse título poderia inviabilizar algum tipo de planejamento, por exemplo, de concursos ou de deslocamento ou de atuação em determinados projetos,
Né? Isso é um lado pragmático, mas havia também um lado passional, de motivação passional, que era o desejo intenso de voltar a atuar na pesquisa em performance musical e em violão. Né? Então foi nesse momento que eu me decidi pelo segundo doutorado, né? Pelo doutorado também na Unesp, no curso de música. Né? Bom, obviamente, eu agradeço muito pela explanação inicial, pelo preâmbulo que você nos apresentou da semiótica no Brasil. Isso é realmente... foi preciso, né, em apontar as três linhas de pesquisa semiótica no Brasil, né, e especificamente a semiótica com a qual eu trabalho é a semiótica francesa, que é uma semiótica de origem linguística, né, enquanto a semiótica persiana é uma semiótica de origem, digamos, filosófica, né, a semiótica francesa é uma semiótica linguística herdeira dos pensamentos de Saussure, de Helmut Lev, né, e desenvolvida ali na Escola de Paris, né, onde o Greimas atuou, principalmente ali por volta dos anos 60, com seus grupos de pesquisa, com seus grupos de estudo, dentro de uma perspectiva à época que a gente poderia considerar, digamos, estrutural, né, uma perspectiva estruturalista, né, de uma vertente estruturalista. Logicamente, isso vai se transformando ao longo dos anos, né, a semiótica vai dialogando com outras possibilidades de pensamento, né, como você citou, por exemplo, as linhas da semiótica tensiva, né? Mas, de fato, ao trazer a semiótica para a minha pesquisa na Unesp, né? isso fala de mim o quanto a semiótica ela do pensamento teórico, da fundamentação teórica dos seus pesquisadores, né? Então, na verdade, eu tenho um pensamento profundamente arraigado nas teorias semióticas e nas teorias estruturalistas e pós-estruturalistas, e eu acho que qualquer trabalho que eu vá fazer, esse pensamento sistêmico, essa organização sistêmica de pensar, ela acaba aparecendo. Legal. Muito obrigado, Cleiton, pela sua resposta. Gilson Antunes, por favor. Boa noite, Sidney. Boa noite, Felipe. Boa noite, Cleiton. É um grande prazer estar com vocês. Boa noite a todos que estão assistindo. É novamente um prazer estar aqui. Muito obrigado. Espero que vocês estejam gostando, né? E já convidamos vocês a assistir os outros e os que virão também proximamente, né? Então, Cleiton, primeiro, parabéns por todos os trabalhos de pós-graduação que você fez, né? Eu vou me ater aqui aos dois de doutorado, né? Que eu achei bastante, bastante interessante que eu achei que eu iria ter mais dificuldades, na verdade, né? Que foi sempre um tema que eu acho extremamente amplo, né? Mas da maneira que você colocou e das relações que você faz, queria que para os músicos tem um atrativo a mais ali, talvez, né? Falando de quem não está muito acostumado com a questão da semiótica, né? Então, na de 2014, por exemplo, da USP, você fala do Chico Buarque, a semiótica do discurso, por exemplo, né? Daí você fala também do Stravinsky, né? A questão da simbologia nele. Enfim, dois autores que, em geral, os músicos estão mais acostumados, né? E você fala, tanto em ambas as teses, né? Algo que, dentro do universo do violão, é bastante premente, né? Que seria a questão dos paradoxos, né? Das contradições, né? Até porque o próprio violonista clássico seja uma espécie de paradoxo, né? Se comparado no nosso universo musical, né? O grosso do repertório
O repertório base do violão tem muito do século XX, por exemplo, ao contrário de outros instrumentos, né? O violão não faz parte de uma orquestra, né? Mas toca em algumas obras e é solista em outras, né? Mesmo dentro do âmbito dos violonistas, há aqueles que preferem o repertório mais tradicional, né? E outros que preferem já um repertório de vanguarda, né? São imensas as contradições. E você, nessa tese de 2014, você trata especificamente de uma das maiores obras-primas do violão, que é o Cântico, do Léo Braga, né? Essa obra, quando ela foi escrita em 68, ela também é um paradoxo, né? Pode ser, né? O Emílio Pujol, que foi um dos discípulos do Tárrega, né? Na verdade, um dos últimos, né? Ele ainda era criança, né? Ao contrário do Liobê, que era mais velho, bem mais velho do que ele. O Pujol ouviu e falou que, na hora, que era uma das maiores obras que ele tinha escutado, né? Um tarreguiano falando disso, né? Dentro da obra do Brauer, que é um progressista, um socialista atuante no governo cubano, né? Ele foi ele teve uma atuação especialmente na área de cinema, lá, diretamente na área de cinema. Ao mesmo tempo que tem essa visão de se colocar a música para as massas, ele faz uma segunda fase inteira de obras de vanguarda, né? Então, tá aí uma outra contradição, né? Então, como essa questão da contradição, dos paradoxos, eles permeiam o seu trabalho todo, né? Do outro, eu vou fazendo a outra pergunta, né? Isso também é adentrando a questão da luteria, que é bem complexa também, né? Então, eu fiquei agora interessado com relação a compositores e obras, né? Você citou o Cântico como um exemplo assim perfeito, fantástico ali dentro desse seu trabalho, né? Você havia pensado em outros compositores e outras obras que você poderia ter utilizado, né? Então, a minha pergunta vai em direção a composição e a compositores especificamente que tratam essa questão do paradoxo, né? A questão do espaço-tempo, essas questões que, enfim, você trata constantemente nos seus trabalhos. Então, a pergunta vai em direção a isso, a questão dos paradoxos dentro desse universo violonístico. Obrigado pela pergunta, Gilson. Uma pergunta realmente muito, muito profunda, né? Eu concordo com você. O Cântico é uma obra-prima, né? Eu me debrucei sobre essa peça, acredito que durante uns 2 anos, mais ou menos, trabalhando com essa peça, né? E curioso, eu nunca toquei essa peça. Eu acho que eu nunca tive coragem. Eu acho uma peça de uma complexidade e um desafio musical de altíssima envergadura, né? Mas no Cântico, na análise do Cântico especificamente, né? Como você mesmo disse, a discussão ela gira ali em torno da construção espaço-temporal da obra, né? Ou seja, a defesa é de que o Cântico ele organiza as alturas, organiza os timbres, as dinâmicas, né, as agógicas, né, de forma que há um diálogo entre espaço-tempo, mas o espaço-tempo dentro da discussão da abertura e fechamento e das continuidades e descontinuidades, né? Então, isso fica bastante claro ali quando ele faz opções por conjuntos ou por intervalos onde você tem maior abertura ou maior fechamento, onde você tem momentos de discussão entre uma precisão absoluta temporal e uma abertura ou uma certa aleatoriedade temporal, né? Você veja que a peça ela se inicia, né, com uma duração cronológica
que para o discurso musical e para a escrita musical ela está fora do nosso corriqueiro, né? Então aquilo já altera a nossa perspectiva da precisão temporal da obra. E aí você tem, por exemplo, vários tipos de grafias distintas em relação aos acelerandos ou em relação aos retardandos, né? Seja na conversão de colcheias em semicolcheias ou fusas, né? Ou a própria escrita efetiva do acelerando. Né? Então, quer dizer, a gente precisaria entrar na análise específica da obra, né? Mas o que eu quero dizer aqui, o aspecto temporal, né, no sentido da aceleração, da desaceleração, da continuidade e descontinuidade, da abertura e do fechamento, ela está sempre presente na obra, né? O que eu vejo é o seguinte, a partir de determinadas estéticas composicionais, os compositores eles passam a dialogar conceitualmente com outros valores que não aqueles valores preconizados puramente pelo sistema tonal, né? Então, na ausência de elementos que atribuam um sentido pré-estabelecido, como a gente poderia compartilhar numa linguagem tonal, né? Isso partindo, é importante que se diga que eu parto do pressuposto de que a música é uma linguagem, né? E que a gente compartilha determinados sistemas de linguagem. Então, na ausência desses sistemas, os compositores, naturalmente, eles vão buscar outros sistemas para construir a coerência interna dos seus discursos, né? E o Léo Brau é muito clara, principalmente na fase das peças de vanguarda, né? Na espiral eterna, né? Você tem claramente esse diálogo sendo desenvolvido também, tá? E até algumas peças posteriores, como ocorre na Rica, por exemplo, que eu acho uma peça fantástica também, eu escrevi um artigo sobre ela também. Essa discussão da relação espaço-tempo, da dialética ou da oposição entre o claro e o escuro, né, a vida e a morte, tá? Isso está presente e está arraigado na sua obra, né? Eu vejo isso em outros compositores. É óbvio que se você pega um compositor, por exemplo, como o John Cage, né, ou Varese, né, você vai encontrar essa discussão ou essa tematização da relação espaço-tempo de forma muito clara, né? Mas, por exemplo, até aqui no Brasil, a gente vê toda a escola herdeira do Willy Correa de Oliveira, né? O nosso amigo Marco Siqueira, né? O Maurício De Bonis, né? São compositores que dialogam bastante com essa questão de uma conceitualização que está na base da construção da linguagem musical, né? Então, essa música conceitual que leva em conta fundamentos filosóficos, né? De construção de uma determinada linguagem, né? Agora, é claro, se você for discutir nos moldes zilberbergianos, né? Da semiótica tensiva, a relação espaço-tempo, ela é uma relação de regência, né? O tempo ele rege o espaço, né? E o tempo ele promove maior aceleração, né? E maior intensidade na construção do sentido, ou desaceleração e maior extensidade na construção do sentido, né? Então, com a desaceleração, você tem o surgimento do espaço, né? E com a aceleração você tem a diminuição do espaço, né? Então essa relação espaço-tempo na perspectiva da semiótica tensiva é uma não chega a ser um paradoxo, mas é uma relação de imbricação onde você tem o tempo regendo a sensação espacial, né? Isso é largamente utilizado, por exemplo, na literatura,
né? Desde a literatura romântica, muito mais na literatura moderna, né? Você vê, por exemplo, a manipulação de determinados autores, enquanto você lê um capítulo inteiro, né, onde parece que nada aconteceu ali, né? Então parece que você tem a criação de um espaço, um vazio de acontecimentos, né? E de repente no capítulo seguinte, em duas páginas, parece que você foi imerso em um turbilhão de coisas, e aquilo te arrebata, né? E só te arrebatou porque você antes foi tratado, foi preparado por um espaçamento que te trouxe aquele impacto da aceleração temporal, né? Então, semioticamente, existe sempre uma relação de dependência entre espaço-tempo, aceleração-desaceleração, intensidade ou extensidade, o forte e o fraco. É por isso que a gente pode constituir a música enquanto uma linguagem no sentido gremasiano, veja, no sentido sussuriano, que enxerga a linguagem como um sistema de inter-relações, interdependências e de oposições. Né? Obviamente, se você for pensar na linguagem uma forma de dar nome aos objetos do mundo, né? Você não consegue sustentar a tese de que a música é uma linguagem. Mas não é essa a perspectiva linguística, a perspectiva sussuriana. Né? Espero, não sei se respondi. Não, perfeito. Ótimo. Obrigado. Deu para... Obrigado, Clayton, pela resposta. Obrigado, Gilson. E passamos à próxima pergunta para o nosso convidado especial, professor Felipe Melo. Mais uma vez, muito bem-vindo. É um prazer tê-lo aqui conosco, participando do Academia e Violão. Obrigado. Primeiramente, boa noite a todos, Gilson, Clayton, Sidney. Para mim é uma honra participar desse programa, que representa uma importância muito grande, né, tanto para a área acadêmica quanto para o violão, né, que junta isso, trabalhos de a produção nossa, né, que de cada dia as pesquisas nas pós-graduação, próprio para os alunos mesmo, conhecer um pouco do que é esse universo da pós-graduação. Então, acho que esse programa assim, é essencial para a formação desses novos músicos, né? E para todos nós também, claro. Então, eu queria começar a minha primeira pergunta falando um pouquinho para você, Cleiton, que você diz logo no início da sua tese que não é seu objetivo fazer um tratado de semiótica. Isso fica bem claro pela sua delimitação do tema. No entanto, olhando através de uma visão mais pessoal, uma vez que eu tive a oportunidade de assistir como ouvinte a sua qualificação de doutorado na Unesp, eu vejo sua tese como um caminho de entrada bastante didático para esses conceitos e visão da semiótica francesa. Exemplificando melhor um pouquinho esse ponto de vista pessoal, eu mesmo encontrei esse direcionamento metodológico para o meu doutorado no dia da sua qualificação. Eu já tinha lido sua tese de mestrado naquele momento, claro, que foi realizado no curso de semiótica da USP, porém eu fui compreender melhor a utilização dessa metodologia apenas no momento da sua qualificação, que eu consegui entender melhor essas ferramentas, como utilizar isso. E os exemplos em relação à metalinguagem semiótica são bem precisos, o que facilita o entendimento de um público mais amplo. Então, nesse sentido, eu acredito que sua tese contribui não apenas para a área de violão, mas também para difundir a utilização dessa metodologia no meio musical. E podemos ver nos cursos assim, de semiótica, nos cursos de música, que a semiótica ela é voltada com maior ênfase para a semiótica persiana. Acho que são poucos os casos, no Brasil, para não generalizar, do uso da semiótica francesa dentro dos cursos de música. Em São Paulo, como exemplo, a gente tem na USP, na Unesp, nos cursos de músicas, professores com esse direcionamento para a Perse. Na Unesp mesmo, tem uma disciplina na pós-graduação de música que trata da semiótica persiana, que é ministrada pelo professor Maurício De Bonis, que inclusive eu fiz essa disciplina, foi muito importante para a minha formação. Então, seguindo mais ou menos a pergunta do Sidney em relação à semiótica francesa,
Eu queria que você comentasse um pouco mais sobre a utilização dessa metodologia aplicada diretamente na linguagem musical, como foi feita nas suas pesquisas nos cursos de mestrado e doutorado da USP. Porém, a minha pergunta vai um pouco mais, não como uma pesquisa em semiótica utilizando a música, mas sim como utilizar essa ferramenta na música mesmo, nos cursos de música, utilizando a metodologia semiótica. Bom, Felipe, obrigado pela pergunta. É uma pergunta extremamente ampla. Eu vou tentar responder. Eu acredito muito na semiótica enquanto um poderoso ferramental. Na verdade, a semiótica, ela é a semiótica francesa, ela é uma ferramenta de compreensão da construção dos sentidos. Então, o principal foco da semiótica francesa é a construção de sentidos, como as linguagens significam, como os discursos constroem significação, tá? Veja que não é o que significam, não, a gente não está preocupado com o que aquilo significa, se significa A, B ou C, mas como a linguagem funciona enquanto uma espécie de maquininha de construção de sentido, Então, a semiótica, ela procura entender esse processo de significação, tá? E veja, a significação, ela nos rodeia, ela está presente em tudo, os sentidos, eles estão presentes em tudo, desde da forma como o concertista, tá, se senta, em relação ao seu instrumento, como ele entra no palco, ou o gestual que ele faz, até, por exemplo, o tipo de cena enunciativa que se constrói no ambiente de concerto, Veja o que é a sala de concerto, Veja quantos protocolos, não estão ali construindo um determinado sentido e dialogando com uma relação que a música de concerto tem com a sua herança, por exemplo, aristocrática, ou com a sua herança histórica, tá? Então veja que a semiótica, ela pode discutir isso, é uma das questões, Na tese de doutorado da Unesp, o primeiro capítulo, por exemplo, não a introdução, mas o primeiro capítulo, ele se propõe a discutir narrativamente como se dá a relação entre professor e aluno, E, digamos assim, os seus familiares em torno e tudo mais, Tentando transformar aquela narrativa de um fato didático-pedagógico, em uma narrativa linguística, Quando a semiótica discursiva surge, ela surge, nos anos 60, esse termo era muito usado, como um tipo de análise transfrástico, O que é o transfrástico? É aquele que extrapola o limite da frase, Porque a linguagem, a linguística, ela já tinha, a morfologia, os sons, a morfologia para os morfemas, a semântica para tratar os semas, que são as palavras, a grosso modo, a sintaxe para tratar a frase, e não havia um ferramental para a análise do texto, para a análise das frases em conjunto, A semiótica, ela surge para ser esse último extrato dos níveis da análise linguística que viria posterior à sintaxe, Ela viria para a análise do texto, E a partir daí observou-se que existe texto em tudo, existe discurso em tudo, existe o discurso verbal, mas também existe o discurso gestual, o discurso musical,
né? O discurso da dança, por exemplo. Tá? Então, as cenas enunciativas elas constroem múltiplos discursos. Então, eu penso que a semiótica ela pode ser uma ferramenta de análise, por exemplo, em trabalhos de educação musical, caso se queira, né? Como é o meu trabalho, que uma parte dele se dedica, na verdade, à educação musical. Né? Ela pode ser uma ferramenta de análise do chamado nível neutro, né? Que é a análise musical propriamente dita, né? A análise do discurso musical. Né? Ela pode ser uma ferramenta para análise de registros de áudio, né? Análise de gravações, análise de vídeos. Né? Então, há uma série de ferramentais que podem ser utilizados. Agora, a semiótica ela não pode ser, digamos assim, resolvida, né, em um capítulo de livro, né, ou um curso. Né? São muitas linhas, são muitas possibilidades de discussão. Né? Então, você tem a semiótica narrativa que foi desenvolvida por Greimas, depois você tem a semiótica pensiva, que vai dialogar, por exemplo, com Rousseau, com Merleau-Ponty, né, com Cassirer, tá? Você tem a semiótica do Henrique Landowski, que foi citada pelo Sidney, tá? Que é uma semiótica que trata das relações intersubjetivas. Então, a quantidade de possibilidades é realmente infinita. Né? O que sobra em comum entre elas talvez seja esse olhar sistêmico da linguagem enquanto construção de sentido. Perfeito. Ótimo. Obrigado, Felipe. Obrigado pela resposta, Clayton. Bom, eu tomo agora a sua segunda tese, né? A tese de 2017, recapitulando, né? O violão nas universidades brasileiras, relatos docentes sobre a perspectiva semiótica. E esse seu trabalho envolve, então, performance, educação, não é? E discurso, análise discursiva, né? E parte de entrevistas a professores de violão das universidades estaduais, federais do Brasil, tentando estabelecer uma espécie de percurso narrativo da formação de cada entrevistado, não é? E eu faço, então, duas perguntas em uma aqui. Bom, você optou por seguir a diretriz, a recomendação de manter os nomes dos entrevistados no anonimato, né? Sua tese tem um pouco de mistério, assim, né? Os entrevistados são nomeados por entrevistado 1, entrevistado 13, né? Obviamente, algumas figuras são mais fáceis de identificar, né? A gente ouve algumas palavras, já mais ou menos já fica... Agora, você também não faz força para ocultar isso, você simplesmente mantém essa neutralidade, mas a informação está lá, não está sendo colocada embaixo do tapete, tá ali para quem quiser, quem tiver interesse em pesquisar isso. Obviamente, você diz que não haveria problema algum em revelar esses nomes numa futura publicação do trabalho, com autorização deles, é claro, né? Mas como a sua análise acabou sendo direcionada, e você ressalta muito esse ponto, para aspectos subjetivos, aspectos qualitativos, né, do itinerário dos entrevistados, e a semiótica oferece recursos para lidar com isso, é importante saber que isso não te tira da metodologia, mas ao mesmo tempo, ao contrário, te coloca mais sofisticação metodológica, não é? Eu pergunto a você o que, que a gente ganha e o que, que a gente perde em não revelar os nomes, que é uma opção absolutamente válida no seu trabalho. Mas o fato de a gente ter os nomes deixaria o contexto, vamos dizer, social, econômico. Esse pesquisador está no Nordeste, está no Sul, ele está numa grande capital, ele está numa cidade interior, ele trabalha numa cidade que há uma ampla atividade musical, ou onde a universidade é o único local onde pode se ouvir música, né? Então, pensando nesse sentido,
eu gostaria que você comentasse os ganhos e perdas dessa recomendação que você seguiu para o seu trabalho. A segunda questão, guarda ela aí um pouquinho, eu já faço uma segunda porque ela tem um pouco de relação com ela, porque também tem um pouquinho de polêmica, né? A segunda é, ao contrário da tese, polêmica não, mas é uma coisa que também tem a ver com você se colocar um pouco mais, né? Que eu acho que um programa como esse permite a gente conversar um pouquinho, de uma forma um pouco mais livre. Porque na tese uspiana, você se coloca pessoalmente muito incisivamente. Você deixa bem claro a sua posição, perante inclusive as teses dos colegas, tratando muito seriamente isso, mas se colocando, né? Já a tese unespiana, ou seria unespica, ou... Unespiana. Unespina, talvez. Bom, a gente depois decide isso. Você tenta manter uma distância, né, tanto quanto possível, ao entrevistador que participou, você de um relato muito próximo aos entrevistados, você coloca que isso faz parte do caminho que você escolheu, mas você preferiu ficar tanto quanto possível à escuta dos próprios entrevistados. E algumas vezes emergem dos entrevistados algumas queixas, algumas asserções também que podem denotar algumas visões de mundo ou do violão e seu repertório, vamos dizer assim, um pouco mais restritas, né? E eu gostaria de te ouvir um pouco, a sua voz um pouco mais, Cleiton, sobre algumas dessas questões que aparecem em vários momentos, né, das entrevistas. Por exemplo, certas valorações ligadas à relação do violão no ensino superior com a música popular, né? Toma-se, por exemplo, um exemplo de música popular, assim, até de uma maneira bastante forte, a obra de Piazzolla. Veja bem, não estamos falando da Dona Onete do Pará, nós estamos falando de Piazzolla, que escreveu, trabalhou com grupos de câmara internacionais, com violonistas famosos e tal, né? Esse é o parâmetro de uma música popular, vamos dizer, que desvirtuaria, talvez, um pouco, um certo repertório padrão, né? O canônico. Ou, por exemplo, outro exemplo que diz que a gente poderia valorar uma performance musical por uma apresentação no Carnegie Hall e não numa roda de choro, né? Aí eu perguntaria a você, para mim é uma frase infeliz, mas se a roda de choro fosse no Carnegie Hall, posso citar vários exemplos, né, bons, de grandes músicos, violonistas, né, renomados e tal, né? Um terceiro exemplo, um exemplo final, a imagem da docência, que às vezes emerge também em umas entrevistas, como uma espécie de fardo, não é? Uma coisa pesada que nos afastaria de uma suposta carreira, como se tirasse isso, a carreira aconteceria na hora, alguma coisa assim. E talvez uma vocação que não esteja bem resolvida em relação à docência, exatamente para quem é um docente de uma universidade, né? Então, não cabe a você como pesquisador, e você se manteve corretamente neutro, valorar essas afirmações, mas apresentar essas queixas, colocar, analisar os discursos que surgem qualitativamente, não só quantitativamente, né, através das ferramentas metodológicas que você escolheu. E isso está perfeito. Mas eu gostaria que você, agora mais livremente, comentasse um pouco os próprios temas. O que você acha, né? O que você, Cleiton, pensa um pouco dessas questões? Como você se coloca como violonista e como professor e educador e professor de universidade pública perante essas questões? Não precisa responder a todos os exemplos, só tiro eles, porque foram anotações que eu fui fazendo na leitura, né? Mas você pode comentar o que você achar mais relevante de uma maneira bastante livre. Sim. Obrigado. Obrigado pela pergunta, Sidney. Excelente pergunta e uma oportunidade para esclarecer, né, isso. Primeiro, a questão do anonimato, né? Veja, no início, o meu objetivo era de citar. Né? Eu não tinha nenhum problema com isso, eu acho que isso contribuiria, né, para determinadas compreensões. Né? No entanto, dos três entrevistados, houve um entrevistado que, ao ler a tese, não gostou,
né? E achou que não queria ser citado e não permitiu que eu divulgasse o nome dele, né? Então eu estava diante de uma questão que era: ou eu cito todo mundo ou eu não cito ninguém, né? Porque se eu citasse os três entrevistados, eu colocaria todos num nível idêntico de confrontação analítica. Agora, se eu citasse 12 e mantivesse um anônimo, eu precisaria retirar os trechos de entrevista daquele entrevistado, e era justamente esses trechos que eu não queria retirar. Eram esses trechos que eu fazia questão de manter. Então, eu optei em manter a tese como estava, e deixar que todos os entrevistados ficassem anônimos, né? Então, essa foi a razão da escolha, né? Qual é o efeito de sentido que isso constrói no meu ponto de vista, né? Inclusive, do ponto de vista do leitor, um certo efeito de sentido de distanciamento, né? Eu acredito que todos nós estamos inseridos numa determinada perspectiva ideológica ou perspectiva estética, né? Queiramos ou não, né? Então, veja, se você é um estudante do mestrado lá da USP e você vai ler a tese e você vê que quem está ali naquela narrativa, por exemplo, é o professor Edelton, né? Eu acredito que haja um tipo de leitura distinta do que se você estiver fazendo uma leitura anônima, né? Não que haja má intenção de quem está lendo em se proteger ou em valorizar mais, mas não, isso faz parte da inserção do sujeito na cultura, na sociedade, né? Então, eu acho que permite um maior distanciamento, né? Por outro lado, como você falou, dificulta um pouco essa análise do desenvolvimento regional, né, dos cursos, né? Mas também, eu talvez, não sei se isso fosse um dos objetivos. Então, eu preferi manter o anonimato, né? Bom, quanto ao posicionamento, tá? Veja, essa é uma crítica que veio em algumas ocasiões em relação a esse projeto de tese, né? Mas eu pessoalmente, era uma opção metodológica e eu decidi por manter, né? Por quê? Porque ali naquele momento específico, eu não estava sendo entrevistado, né? Os entrevistados eram os professores das universidades que eu escolhi, né? Que eu elegi a partir de determinados critérios, né? Que era possuir pelo menos 10 anos de magistério superior e atuar em cursos de bacharelado. Esses eram os critérios, né? Com essa opção, né, pelo distanciamento, né, isso me deixou mais à vontade do ponto de vista analítico, né? Agora, mesmo assim, eu não me vejo completamente isento, né, porque, na verdade, fui eu quem escolheu os trechos que seriam comentados, né? As teses, as entrevistas integrais, elas somam quase 500 páginas de entrevistas, né? Teve entrevistado que deu entrevistas de 3 horas de duração, né? Então, dessas 500 páginas de entrevista, eu precisei pensar ali, talvez 10, 15 páginas de citações, né? Então, essa seleção de pontos, né, ela já coloca o enunciador num determinado posicionamento, né? Então, por exemplo, a distinção entre um concerto no Carnegie Hall e uma roda de choro, na hora de avaliar isso no Qualis Capis, né, que era o tema da entrevista ali, né? Foi escolhida, esse trecho foi escolhido, né,
porque eu quero claramente que fique evidenciado um determinado tipo de perspectiva que está presente nos cursos superiores, que é essa valoração da sala de concerto em relação ao ambiente informal, por exemplo. Existem outras afirmações, como, por exemplo, críticas duras em relação ao nível dos estudantes. Ah, os nossos estudantes têm um nível muito baixo, a possibilidade deles se tornar um concertista internacional é muito remota. Então, é melhor esse estudante se tornar professor, coisas do tipo, né? Então, quando eu coloco isso na tese, eu quero que fique claro que esse tipo de pensamento existe, tá? Agora, se eu for rebater cada um desses tipos de pensamento que são ali colocados, nos mais diversos temas, eu preciso escrever uma tese, porque se eu for falar, por exemplo, na relação de docência, pesquisa e performance dentro da universidade, e o quanto a performance e a pesquisa e o ensino são intrinsecamente ligados, tornando absolutamente inviável que você dê juízos de valores maiores para uma ou para outra área, se eu for falar sobre isso, eu vou realmente gastar um trabalho para discutir a relação entre docência, pesquisa e performance. Mas, no fundo, o que nós, como pesquisadores, como professores universitários e como violonistas, acreditamos é que nós somos apaixonados por todas essas artes de fazer, de ensinar, e de descobrir, tá? E é isso que faz, digamos assim, o violão contemporâneo, a performance contemporânea ser distinta da performance que se fazia no século XIX, por exemplo. Legal. Ou pelo menos isso tem que ser o nosso horizonte, talvez aquilo que a gente tenha que buscar, de uma maneira cada vez mais consciente, dentro das nossas práticas, Muito obrigado, viu, Cleiton? Bom, passo a palavra ao Gilson. Por favor, Gilson. Ok, obrigado, Sidney. Bom, Cleiton, agora gostaria de te perguntar a respeito da sua tese da Unesp, Essa tese eu estive participante mesmo, Eu fui banca de seus recitais os recitais, que necessários para obtenção do título. E, bom, eu fui um dos entrevistados, Então, bom, já faltam 12, para quem estiver assistindo e quiser, E, enfim, foi com o maior prazer, Porque eu percebi o quão importante podia ser esse trabalho e o quão importante ele é, realmente, Até porque ele tem relação com a minha própria tese de doutorado, Eu quis procurar entender como se portou o violão dentro das universidades nesse início de pesquisas acadêmicas, Você procurou entender o pensamento universitário desse início, a partir dos professores, Esse tipo de trabalho, eu creio, que daqui a décadas, vai ser interessante relê-los, para ver como se portou, durante certo tempo. E é o tipo de trabalho que é bom ser refeito constantemente, Até para que nós tenhamos um retrato de como se porta o violão em termos de academia, Ter um retrato constante, Seria muito bom que sempre fosse feito uma revisão dessas visões, desses professores, dessas ideias e etc. Então, na tese da Unesp, você trata já de uma questão bem mais globalizada, Você adentra um universo violonístico, desde a questão da performance, a questão de concursos de música, E você entra naquela que é talvez um tema bastante caro a você, que é a loteria,
Enfim, eu te conheço já há 20, pelo menos mais de 25 anos, né? Então, eu não imaginaria que você viraria um luthier também, né? Fazendo breve parênteses, né? Eu tive conversando com um professor que esteve lá em Barcelona, e daí ele me relatou que lá na Espanha, para a gente, me pegou de surpresa um pouco, só que pensando bem, não seria surpresa nenhuma, né? Esse professor de Barcelona, ele comentou como foi uma certa polêmica, né, quando o Segovia começou a tocar com o Ramírez, com o José Ramírez, né, mas no final da vida, não o Manuel, o José, porque houve uma quebra ali de um paradigma, né, vindo do maior violonista, né, com relação ao Pinho, né, ao Abeto, né. Para a gente, enfim, a gente vê o Segovia mais velho tocando esse instrumento, a gente não imagina que houve realmente essa discussão toda, mas parece que foi uma polêmica mesmo, né? E a gente vê aquele terceiro violonista do tripé do violão moderno, que é o John Williams, né? Que ele tem uma relação com o Julian Brim no fato de ser mais eclético, né? Do que o Segovia. Porém, mais radicalmente do que o Brin, né? Que o Brin, ele era um excelente improvisador, né? Ele tocou inclusive com sitaristas, etc., né? O pai dele gostava bastante de jazz, tal. E o John Williams, ele vem de uma família bastante liberal, né? Se a gente ler a biografia dele, a gente vê que a família dele era, enfim, teve a questão de comunidades que eles viveram, etc. E o John Williams, mais radicalmente que o Brin, ele gravou coisas da música do universo pop, né, inclusive, e tem pelo menos uma gravação histórica que ele fez de música de vanguarda, de música contemporânea, né, que foi o concerto número 1 do Léo Braga, uma das melhores gravações dele, né. O Julian Brin, ele falou para o Jonathan Clifford que o que ele viu melhor o John Williams fazer foram as duas peças do Goffredo Petrassi, né? A Nunc e a Sonia Notturni, que ele não gravou, inclusive, né? Mas o John Williams tocava essas peças, né? Ele tocou no Gilmore Hall, inclusive. Bom, então, dentro do seu trabalho, da sua tese, você coloca as opiniões todas. E daí eu lembro que eu estava lendo, eu falei, bom, essa daqui sou eu, né? Mas eu não, me lembrava vagamente do que eu tinha respondido, né? Mas daí eu fiquei pensando a questão dos paradoxos, né? Dá a impressão, eu lendo e falo, cara, mas dá a impressão que eu não gosto do violão de cedo, assim, né? Mas na verdade eu gosto também, né? Mas o meu ideal sonoro, a gente tem aqui no Brasil, especialmente vindo do Sérgio Abreu, creio, né? Essa questão do modelo Hauser, Torres, é bastante forte ainda, né? Não sei até quando vai durar isso, né? Numa vista durante os vídeos do YouTube, nos concursos internacionais mais recentes, né? Eu percebo um predomínio muito grande de violões modernos, né? Então, e no seu trabalho, agora indo em relação ao que o Sidney falou anteriormente, né? Você coloca todas as opiniões, mas realmente você não coloca a sua, né? Mas de uma certa maneira, os seus violões já dizem por você, né? A maneira que você está construindo de uma forma excepcional, né? Eu sou fã dos seus violões, eu gosto muito deles e fiquei realmente bastante feliz do nível que você está construindo, né? Mas você respondeu ao Sidney agora há pouco que, bom, não era eu entrevistado para falar. Bom, agora você é o nosso entrevistado, né? Então, eu queria que você falasse agora definitivamente a questão sua com relação à luteria, né? Você está fazendo violões modernos, você falou que realmente é o que você pretende fazer, né? Então, se você puder colocar considerações a respeito da sua visão da luteria, e eu queria que você falasse da sua visão também da luteria moderna, da luteria tradicional do violão de pinho, houses, torres, que é ainda um mito, advindo principalmente do Sérgio Abreu e das pessoas que tanto admiram ele, né, que são muitas, né? Então, é isso, com relação à sua visão da luteria Legal, viu, Gilson? Um pequeno adendo.
Também a gente pode lembrar a gravação do John Williams, da participação dele na integral do Anton Webern, dirigida por Boulez, a primeira integral, né? Quer dizer, exatamente o violonista que faz ali o Opus 18, clarinete, contralto e violão, é o John Williams. Quer dizer, esse mundo do John Williams vai realmente aos extremos, né? Máximos. Excelente pergunta. Obrigado. Não é? Por favor, Clayton, estamos ouvindo você agora, está no centro do Roda Viva do violão brasileiro. Bom, eu sabia que alguém ia fazer essa pergunta, né? Um dia alguém faria. Não, mas para tirar a expectativa da resposta rapidamente, né? Quem me conhece tocando sabe que já há bastante tempo eu uso violão da escola australiana, né? Como violonista, né? Tá? E isso aconteceu realmente por uma busca sonora e estética, né? Eu me lembro muito, assim, o Gilson vai se lembrar bem que quando a gente era jovem, quando nós tínhamos 20 anos lá na Unesp, né? Isso foi na primeira metade dos anos 90, né? Por volta aí de 92, 93. Não existia YouTube, não existia... Os primeiros CDs chegavam no Brasil caríssimos, né? E havia cópias de fita, que a gente fazia a cópia da fita do... Né? Vamos ser bastante honestos, né? Nos anos 90, quando eu comecei a fazer bacharelado em violão, né, o que eu tinha de registro de áudio, né, acessível, o que nós tínhamos acessível, era muito precário. Né? Então a gente ficava imaginando como que era aquilo ao vivo, né? Porque os nossos equipamentos de som eram ruins, porque as fitas cassete eram horríveis, que é o pior tipo de suporte de mídia, a fita cassete, né? Então, todo mundo ouvia o Segovia, né? E, o Segovia, pô, essa fita do Segovia chegou, não sei o quê, essa fita do Julian Brin, esse videocassete do Julian Brin chegou, vamos assistir, a gente se reunia para assistir a fita na casa de alguém, né? Mas a qualidade sonora e a qualidade do registro era muito precário, né? Quando eu voltei intensamente à escuta do violão, né, por volta aí dos anos 2005, né, depois dessa incursão pela educação musical e tudo mais, que eu voltei a ouvir, né, eu fiquei absolutamente fascinado pela possibilidade de ter uma qualidade de registro tão superior àquela que eu tinha abandonado no começo dos anos 90. Né? Nós aqui somos mais ou menos da mesma idade, tirando o Felipe, que é mais jovem, mas a gente viu esse turnã de possibilidade de exploração estésica da construção musical, que inclusive é comentada pelos entrevistados quando eles falam do YouTube nas teses, né? Quando eles comentam sobre o acesso. Né? E naquele momento em que eu tive possibilidade de ouvir registros de áudio com melhor qualidade, eu comecei a ouvir um tipo de violão que eu nunca tinha ouvido ainda. Comecei a ouvir o que era o som dos violões do Barrueco, né, dos violões que a Naxos já fazia a série de vencedores do GFA, né, e eu comecei a ficar absolutamente impressionado, né, e eu falei, não, esse ideal sonoro é o que mais me agrada, é o que eu quero. Isso era muito pessoal, né? E aí eu comecei a pesquisar que violão é esse, que instrumento é esse, e eu comecei a ver que, do meu ponto de vista estético, né, do meu gosto pessoal, a minha construção da minha imagem estética, ela tem muito mais relação
com uma construção de dinâmicas e de construção estrutural da obra do ponto de vista dinâmico, do que com as possibilidades de coloridos e variações timbrísticas. Isso era uma construção minha, era uma visão de linguagem minha. Então, naturalmente, eu fui em busca de instrumentos que se adaptassem melhor à minha perspectiva de construção estética. É legal você ser velho, porque você pode escolher. Porque quando a gente é jovem e está na universidade com 17 anos, a gente toca com o violão do professor. O seu ideal sonoro é ter um violão igual ao do professor, é tirar o som que o professor tira. E eu lembro que eu ia para a aula do Giacomo, o Giacomo fazia um Mi maior, eu falava, nunca vou ter esse som. E é verdade, nunca tive um som ou terei um som igual ao do Giacomo, porque aquele é o som dele, é a construção dele. Então, a partir disso, uma opção estética por um determinado tipo de instrumento foi muito, muito rápida, foi muito tranquila. E aí eu aproveitei as oportunidades em que eu morei na Europa, por exemplo, para visitar dealers. Eu fui bolsista da CAPES na Bélgica. Então foi um período em que eu visitei muitos dealers e toquei todo tipo de violão até chegar naquele que eu achava o meu ideal sonoro. Eu sou defensor convicto de que compositor, luthier e intérprete e performer, eles são o tripé de uma única coisa, de uma única construção de significação. O trabalho entre luthier, ou seja, entre as tecnologias de construção de instrumento, elas impactam diretamente nas práticas da produção musical. Veja, a música muda no final do século XIX porque a orquestra muda, porque a tecnologia de construção musical muda. A tecnologia de construção dos instrumentos de metais muda radicalmente no século XIX. E aí, no século XX, você tem uma outra estética de orquestra sinfônica. O mesmo aconteceu com o piano, o mesmo acontece com o violão. Na medida em que as estéticas vão se alternando e que esse trabalho de oposições dialéticas do ponto de vista temporal entre um determinado modo de tocar e o seu modo seguinte acontecem, tá? Transformações ocorrem do ponto de vista da luteria e da forma de tocar violão. Tá? Então, veja, se você tem um violonista como Segovia e Brin, tá? Com uma determinada concepção sonora que foi vigente na interpretação desses caras que são simbólicas, né? Nós já aprendemos com o Sidney que o ato de descolamento das referências e das influências é absolutamente imprescindível para que o próximo intérprete possa se afirmar enquanto identidade autônoma. Então, é óbvio que violonistas que são das gerações posteriores, tá, eles vão procurar outras referências, eles vão procurar outras formas de construir os seus discursos e de estruturar os seus discursos. E nessa esteira você tem vários fatos, digamos assim, culturais e políticos acontecendo. Você tem, por exemplo, um violonista que, um concertista que viaja muito para tocar, para fazer N possibilidades de concertos. Tá? Você tem, a partir dos concursos de Paris, por exemplo, você tem, principalmente nos concursos de violão, tá? Os grandes concertistas sendo pautados pelos concursos, principalmente a partir dos anos 90. Tá?
Essa questão da eficiência necessária ao violonista no palco e uma certa uniformização dos critérios de avaliação fazem com que, naturalmente, os violonistas procurem um determinado perfil de instrumento. Isso é meio claro, né? Tá? Nesse sentido, por exemplo, talvez o Zanon, nos anos 90, foi a única exceção de instrumentista brasileiro, né, que ganhou, por exemplo, o GFA, né, tocando num Sérgio Abreu, modelo Hauser, né, e dentro de uma estética que ninguém faz como ele. Né. Então, desse ponto de vista, acho que fica bem claro o meu posicionamento enquanto músico, né? A outra pergunta, enquanto luthier, é a seguinte, né? Eu, quando comecei a pesquisar luteria, e para mim luteria é pesquisa, né? Então, quando eu comecei a pesquisar luteria, eu imaginei qual é o sentido ou qual é a razão de eu copiar um violão ao estilo, por exemplo, de um Hauser, né? Para mim, aquilo não reverberou e não trouxe sentido para o meu trabalho de luteria. Simplesmente porque a gente tem no Brasil caras como Sérgio Abreu, Cláudio Arone. Então, quer dizer, a luteria brasileira ela é farta em grandes luthiers das escolas tradicionais, né? Enquanto que a gente tem uma escassez de luthiers das escolas mais contemporâneas. Então, para o meu projeto de pesquisa, me pareceu muito mais coerente trabalhar dentro de uma estética contemporânea e procurando aperfeiçoar, né, e não imitar, né, um violão Smallman ou um violão Dahman, né, mas encontrar o meu próprio lugar dentro desses tipos de construção, né, e fazer o meu violão, né, fazer o violão Clayton Fernandes, né? Ninguém liga para o Sérgio Abreu para pedir um double top, né? E ninguém liga para o Dahman para pedir uma copa de Torres, né? Então, na verdade, a minha perspectiva de luteria é essa perspectiva mais autoral, né? E não a perspectiva de elaboração de réplicas, que é uma outra especialidade do meu ponto de vista, né? Eu não sei se respondi. Sim, perfeito. Obrigado. Obrigado, Gilson, pela pergunta, Cleiton, pela ótima resposta. Estamos chegando já mais ao final do programa, mas ainda há tempo para uma pergunta do professor Felipe Melo. Por favor, Felipe. Obrigado. Bom, então a minha segunda pergunta vai tratar um pouco também dessa sua visão como luthier, só que também de uma mescla, também como a sua visão de um docente de um curso de nível superior em música. Essa dicotomia, né? Tradicional, moderno, e em relação à construção dos instrumentos que iniciou no final do século XX com os músicos e luthiers mencionados. Além disso, é interessante notar a visão dos professores entrevistados em sua pesquisa e o rumo que isso deu para a discussão do tema. Alguns mais adeptos ao sistema tradicional, enquanto outros apontam novas possibilidades expressivas, que é o caso que você acabou de mencionar, né? Assim, no caso de maior amplitude sonora em relação aos instrumentos modernos, a dinâmica agora ganha um novo papel nas interpretações. Ainda assim, um dos entrevistados aponta para um possível futuro, né, onde a luteria possa chegar nesse equilíbrio timbrístico-dinâmico. E que, até na minha opinião pessoal, a gente está chegando muito próximo disso. Então, eu queria que você comentasse mais sobre esse futuro da luteria, como você vê esse avanço dos anos, tanto em relação também ao passado, ao que já essas construções do Dahman, dos modelos da escola australiana. Mas também o que você vê como luthier nas transformações atuais, como que você mesmo acabou de fazer, seu trabalho autoral. Que eu lembro de conversas com você no privado, a gente falava muito sobre isso e você comentava assim: nossa, eu fiz algumas mudanças estruturais ao que eu já vinha fazendo. Essa sua, que nem como você comentou, é uma pesquisa, essa sua atualização sempre de querer melhorar e buscar essa sua estética sonora, o que você, o seu ideal sonoro.
E então, seguindo esse rumo da loteria, além dessa questão, eu também quero ver a sua visão como um docente e a sua opinião em relação ao ensino do instrumento. Porque, por exemplo, um aluno de graduação começando com o modelo double top, você acha que o modo de ensinar muda um pouco em relação ao ponto de vista técnico, estilístico? Se a gente pegar, por exemplo, a escola de Tárrega, o tipo de som, o tipo de sonoridade que busca vai ser um pouco diferente. Você acha que o tipo de instrumento também vai interferir nesse futuro na docência? Bom, Felipe, obrigado pela pergunta. Eu teria mais 3 minutos para responder a pergunta, mas eu vou pedir de licença para a gente esticar um pouquinho a entrevista. Primeiro, pegando essa questão da docência e até retomando uma resposta à pergunta do Gilson, né? Que o Gilson perguntou o que que eu pensava dos violões tradicionais e eu não respondi. Bom, acho que tem assim pouco a se comentar do que representa um Hauser, do que representa um Torres, do que representa um Boucher, tá? Eu toquei na minha na em viagens assim, eu tive a oportunidade de tocar um Hauser 2, né? Um violão absolutamente fantástico, tá? Um violão incrível. E Fleta, por exemplo, tá? Um violão também espetacular. Então, a questão é a seguinte, tá? Se você tem um grande luthier, tá? Como eram esses caras, né? Esses caras acertam, sabe? Não tem erro, né? O violão além do que, era uma época em que o acesso a madeiras era muito mais qualificado do que é nos dias de hoje, né? Então você pode até pegar um outro Fleta que está soando meio estranho e tudo mais, mas em geral são violões maravilhosos, tá? Agora tudo depende do que você quer com o violão, né? E aí eu passo para a sua questão em relação ao aluno, tá? Se o seu aluno, se você vê que ele tem um perfil para músico de palco, tá? Que ele vai enfrentar ainda dezenas ou centenas de concursos na carreira dele, né? Você propiciar que ele tenha acesso a um bom instrumento contemporâneo é uma coisa importante, tá? É ruim a gente generalizar, né? Ah, double top é mais fácil de tocar, Letsi é mais fácil de tocar do que violão tradicional. Não é verdade. Né? Tem double tops horríveis de tocar, né? Tem Letsis horríveis de tocar e tem Hauser maravilhoso, né? Então isso é bastante relativo, tá? Depende da qualidade do instrumento, tá? Mas realmente, se você tem um aluno que vai se lançar no mercado de concursos, no mercado nesse mercado especificamente, é muito interessante que você propicie a possibilidade dele tocar um instrumento moderno, porque, digamos assim, é melhor você ir para a guerra com as armas que o seu inimigo usa, né? Você e vai com o mesmo tipo de arma, né? Agora veja, se você tem um aluno, tá, que você vê que ele tem um profundo interesse musicológico, histórico, que ele um disco com os compositores segovianos dos anos 20, sabe? Não tem motivo nenhum para você falar que ele precisa tocar num Letsi ou num double top, né? Isso é muito relativo, né? É inimaginável você pensar, por exemplo, no Carles Trepat tocando com um Daman, né? Eu não consigo imaginar, né? É o perfil do instrumentista, é o perfil do músico, né? Então, o que eu vejo na luteria é algo que se assemelha muito com a música, no aspecto da composição musical. A gente vive, digamos, uma espécie de pós-modernidade, né? Onde você tinha, num dado momento, grandes escolas, né? Mas, atualmente, o que você tem é uma pulverização de estilos próprios de determinados luthiers. Então você pega 10 luthiers australianos, cada um faz o seu Letsi de um jeito,
né? E o Clayton faz o Lexi dele no Brasil de outro jeito, né? Que não é Smallman, não é Simon Marte. Aí você tem várias formas diferentes de fazer double tops, né? O próprio Sérgio Abreu vive em constante pesquisa, né? Fazendo aperfeiçoamentos, modificações de uma fórmula que teoricamente estaria estabilizada. Mas no caso de um grande luthier, não é o que acontece. Ele está sempre pesquisando, ele está sempre inovando e dando a sua assinatura àquele tipo de construção. Assim como você pode fazer 50 gravações da Chacona com intérpretes diferentes e todas serão diferentes. Você tem 50 modelos Hauser com luthiers diferentes e todos são diferentes. Né? Então, eu acredito que tudo depende da finalidade para a qual você pretende aplicar o seu discurso musical. Legal, obrigado, Clayton. Queria agradecer a todas e todos que estão nos assistindo. Obrigado pela participação, pelos comentários. Deixem o seu like aqui nos nossos vídeos do canal. Não se esqueçam também de se inscrever no canal. Quero agradecer ao Gilson Antunes, ao Felipe Melo, à Unicamp, à Universidade Estadual de Minas Gerais, à Faculdade Santa Marcelina, à Universidade Federal do Cariri, no Ceará, e muito especialmente hoje ao professor Dr. Clayton Fernandes. A nossa próxima entrevista será realizada com o violonista e pesquisador João Luiz Rezende Lopes, cuja tese de doutorado defendida na Manhattan School de Nova York, sobre a obra completa para violão solo Camargo Guarnieri, foi acompanhada por audições e gravações desse repertório. Seguimos em frente aqui a fim de mostrar que academia e violão combinam, podem caminhar juntos e devem, talvez, caminhar cada vez mais juntos. Até a próxima semana, muito obrigado e boa noite!